Bom dia, pessoal. Já Bom tô dia! ajeitando. Ah, Larissa, falando bom dia. Já tô ajeitando aqui minha cama. Só tirei as coisas de Natal, mas ainda não tirei o lençol. Vou tirar só amanhã. Aí eu vou gravando tudo que aconteceu aqui e mostrar pra vocês. Tem um gato aqui, ó, folgado já. E eu tô dando uma ajeitadinha. Vou fazer umas coisinhas pra. Peço pra do ano novo, né? E vou mostrar pra vocês fazer um mousse de limão, bem gostoso. Larissa quer comer, Tainá também, marido. Todo mundo quer mousse de limão, que é simples de fazer, né? E no dia primeiro eu vou na casa da minha mãe almoçar lá. Bom, pessoal, tirei as capas de almofada aqui, ó. Vou levar pra Curitiba quando eu for. Aí eu lavo, deixo tudo guardadinho numa caixa, né, organizadora, que todo ano a gente tem as coisas novinhas, se você cuidar, né? Agora se deixar jogado, daí já não dura muito. Tirei as capas de almofada retangular também. E a peseira aqui também, ó. Eu vou deixar tudo na minha bolsa ali, guardadinha já. Aí, guardo tudo limpinho e cheiroso. É isso aí. Pessoal, fui no mercado a pé com o marido. Foi bem gostoso. Não é longe. Compramos aqui, ó, um pão sovado. Que, gente, isso aqui é muito macio. Uma delícia esse pão. Comprei um vinho seco para colocar na carne de porco. Porque todo mundo fala que coloca, então parece que fica bom, né? Vamos colocar. E olha aqui a champanhe, gente. Gotas do Vale. Por isso que eu comprei, ó. Porque é do Vale. E esse aqui, porque a Tainá tava querendo um vinho rosé suave. Olha que lindo. Acho que é bem docinho. Comprei um abacaxi, tomate, limão, pêssego, que tá lindo. A Tainá come sempre dois pêssegos por dia, quase, né, Tá Tainá? bombando muito. E esse aqui é filezinho, sassami. R$22,99, ó, o pacotinho. Eu acho bem gostoso. Esse daqui é bom que já vem limpinho, né? E esse aqui é frango a passarinho. E comprei uns rabicozinhos, ó, de cabelo. Que toda hora eu procuro e não acho. Pra amarrar meus cinco fios, né? Preciso. Hoje eu vou mostrar para vocês uma receita de mousse de limão super fácil. Você vai precisar de um leite condensado, um creme de leite, suco de dois limões, raspa de limão e um liquidificador. Coloque todos os ingredientes no liquidificador, menos a raspa de limão. Bata por 2 minutos e coloque nos potinhos. E para decorar, eu coloquei raspa de limão, coloquei na geladeira. Gente, eu não consegui nem gravar porque o povo atacou. Tava uma delícia. Essa mãozinha. Por que que o senhor tá querendo comer? Ele tá querendo comer! Tá com fome, tadinho. No dia seguinte...
máquina já lavou meus panos de copa, gente. E agora eu vou lavar esses tapetes aqui que estão sujinhos. Já vou aproveitar e colocar lá na máquina aqui rapidinho. Eu gosto de lavar com detergente de louça. Fica bem limpinho. Ó, então, umas poeirinhas. Rapidinho ela lava. Ah, esqueci de gravar, gente, tirei o lençol branquinho, coloquei pra lavar, coloquei esse outro. Tô trocando a roupa de cama aqui, vou lavar a fronha na mão, aquela branquinha. O cobre-leite ainda não vou lavar, o branco, mas já dobrei, vou trocar um pouquinho aqui a cama, arrumar direitinho, vai ficar bem bonitinho. Bom, pessoal, tem um pouco de Kiboa aqui, detergente, que eu tinha colocado uma roupa de molho. Vou usar com essa vassourinha aqui, ó, que é tipo uma esponja, né? Aqui passar, que daí já fica bem limpinho dentro do box. Não tá sujo, né? Tá bem limpinho, mas mesmo assim já vou passar aqui, já fica mais clarinho ainda o azulejo. Bem macio por dentro e douradinho por fora. Delícia! Agora é só untar. Bora! Mas já tá nativa novamente, Alessandra? Sim, claro. A gente acabou de comer, vou lavar a louça. Aproveitando a água de boa, depois fica muito branquinho o rejunte. É muito bom isso aqui. Olha. Tem que deixar uns minutinhos aqui, né? Tá bom. Meu Deus do céu.
Bom, ó, coloquei até aqui no box. Vou passar no outro ladinho ali também. Depois é só enxágua. Coloquei só, como eu falei pra vocês, detergente, água e que boa. Daí fica bem branquinho o rejunte. Não vai ficar branco porque ele é cinza claro. Então vai ficar cinza claro. E o box também, sai todas as manchinhas. Ó, vou deixar todo o banheiro aqui de molho um pouquinho. Daqui a pouco eu enxago. E já seco tudo certinho. Agora tá secando o chão, já enxaguei, tudo limpinho. Enquanto a mãe estava lá finalizando o banheiro, eu já aproveitei e coloquei as coisinhas aqui. A Tainá lavou a louça, eu sequei. Olha só, tudo bonitinho. Tapetinho também. Trocou as capas da almofada, mostra lá. Vou mostrar. Ó, a almofada bonitinha. O tapete diferente. Um cachorro ali. Nossa, já secou os tapetes. Já estão secos. E os paninhos também. Vou dobrar tudo e guardar, porque eu não passo quase nada de roupa. Pra não dizer 100%. Né? Não precisa nem passar, gente. Ó, coloca no chão. Tá maravilhoso.
Ó, ficou tudo arrumadinho na gaveta. Fofinho. Esses aqui são paninhos de limpeza. Deixa também dobradinho, menorzinho, fica mais fácil. Ai, a gente usa muito pano. Vocês também usam muito pano, hein? Meu Deus, suja um monte de pano todo dia, né? Ai, tudo arrumadinho, cheiroso. Esse banheiro não precisei nem fazer faxina, a gente tá bem limpinho, ó. Tudo organizadinho, ó. Então, não precisou fazer faxina, não. Só limpei o vaso mesmo com pato purifique. E passei um veja aqui. Tudo ótimo. Beleza. Estou aqui chupando um geladinho, ó. A água da piscina tá uma delícia, coloquei a mão. Vou entrar ali um pouco com as meninas. Tá bem gostoso. Aproveitar, né? Já limpamos tudo. Tudo arrumadinho, tudo no lugar. Lavei os chinelos, ó. Tudo ali, aqui também tá tudo limpo. Tudo ok. Bora aproveitar. Então, pessoal, a gente veio finalizar o vídeo. Hoje estamos aqui com a minha sobrinha, ó. Né, Julia? Julinha! E a gente tá indo dar uma volta lá na praia. E antes disso, a gente tem que finalizar o vídeo, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um joinha, compartilha com os amigos, se inscreve no canal. Não esquece de clicar no sininho pra receber notificação dos nossos vídeos, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!